E o motorista tá como? Bem mortinho, bem cansadinho. E aí? Você foi lá mais longe em Salvador? Ah, não foi não? Vai lá, passa lá pra tu ver a moto, meu amigo. Eu fui em Salvador, já fui em Salvador, já voltei, já tô em Brasília. Olha eu tô, olha eu tô. Onde o motorista tá? Aí pra completar o circo, motorista teve que passar aqui na Autotrack, porque a GR bloqueou o motorista. Mas por que bloqueou o motorista? Motorista, você mexeu nessa antena, motorista. Essa antena sua do achador do... Ai, Jesus. Eu não mexi na antena não, Dona Maria. Ah, mexeu na antena. Tá bom, eu mexi na antena. E agora, como é que faz? Pois é, seu rastreador não carrega, vai entrar em manutenção. Ah, o motorista vem que vá, que vuc. Que chega no dia, que carrega, não carrega, que é final de mês, que amanhã... Mas não carrega, porque tá em manutenção. Tô aqui na cidade estrutural, na cidade automóvel. Fui lá na Autotrack, resolveu. Mas aí era um fusível queimado. Fusível. Sabe o que é um fusível? Que fu, a viagem, assim, atrasou, mas foi maravilhosa. Por quê? Eu fui e voltei. Não tem viagem boa, assim? Furou pneu, deu confusão. Deu nada não, motorista. Já calma, agora deu um plano. Resolvido, vamos embora. Então bora mais eu, mais uma chegada, graças a Deus. Salvador ficou só na saudade, que nós nem foi pra praia. Salvador, coisa linda, Salvador, Bahia. Mas nós não foi pra praia. Mas nós estamos trabalhando, nós estamos viajando, nós estamos fazendo turismo. Então é isso. Bora engatar, descer pra Fá, porque sabe lá Deus o destino agora. Te acalma que eu tenho um plano, é um plano danado. O rastreador tá funcionando, vem comigo. Bora, motorista, deixa de embromação. Aí nós chegou, graças a Deus, vai em Brasília, né? Vamos engatar e vamos descer pra fábrica. Olha a parte boa, consegui arrumar antes do almoço. Os caras da Autotrack também é topado. É os caras. Mas na fonte do problema, né? Quem sabe, né? Quem não sabe, ele não procura. Ele sabe, parece que lá tem um... Sabe aquela história quando o carro chega? Lá no Giovanni acontece muito isso. O carro chega com um problema. Ah, porque não engatar? Porque... Aí chega lá e chega bonzinho. Na frente do mecânico... Ele faz a gente passar por mentiroso. Já aconteceu isso com você? Aqui com nós acontece demais dessas coisas. Acontece demais essas coisas. A gente passa por mentiroso. Mas vamos deixar de churumela. Vamos engatar e vamos embora. Vamos embora, porque olha, caminhão parado não paga a conta. Ele faz conta quando tá parado. Ele faz conta. Vambora, aqui no Pão de Açúcar, do lado da Ambev, Brasília. Bora descer pra fábrica pra carregar, motorista. Aí nós vamos falando aí pra onde, né? Mas é a tua antena, motorista. Essa aqui que tá aqui em cima, aqui, ó. Essa antena aqui, ó. Ui, não presta, mano. Mas foi você que mexeu, motorista. Oh, meu Deus do céu. Homem, eu vou mexer no que tá quieto. Ai. Estamos aqui de volta. Bora carregar, motorista. Bora, vou descer ali pra nós trocar as ideias. Chegou, motorista, chegou. Ah, chegou eu e Márcio, bem mortinho. A mulher, aí. Descarregando os paletes. Vai, moleiro. Ai, ai, ai. Então é isso, né? Chegamos, graças a Deus. Aí, deixa eu botar aqui esse trem aqui. Graças ao nosso Papai do Céu, fomos lá em Salvador. Pensa numa viagem. Agoniada, rapaz. Não dá pra fazer. O velho não aguenta essa... Mas esses apertos não, viu? O velho não aguenta mais não. Aí, nós saímos daqui no último domingo. Então, vamos lá.
Domingo de manhã. De madrugadinha, né? Domingo, segunda, terça, quarta. Hoje é quinta-feira. Então, 5 dias. Cinco dias pra ir em Salvador. Saindo de Brasília, seguindo Salvador. De Salvador, descarregar. Sair de descarrego. Voltar pra Brasília pra carregar de novo. Pensa numa pressão, meu amigo. Aí diz que falta de ar, só o chapéu virado com o caçambeiro. Não, meu amigo. Diz que a ocasião fala o ladrão. É desse jeito. Beleza? Então é isso, gente. Obrigado a vocês aí que nos acompanhou aí na viagem de Salvador. Aí, um corrimento danado. Mas às vezes você tem que dar uma de cabelo batateiro. Tem que dar uma de quem mais? E um monte de pessoal que faz os horários aí, que é a galera aí das frutas, né? Das verduras aí, que já... Pra eles é rotina, né? Fazer horário, né? Ah, vou andar 1.000 quilômetros, tal. Correr, né? Digo, nós não. Nós temos um agendamento, tem um monitoramento, tem que cumprir um monte de coisa. De vez em quando a coisa sai fora da casinha... e pede a tudo e a todos e a Deus pra dar tudo certo. Porque esse de zebra, meu amigo... É isso. Valeu. Até os próximos vídeos. Com a graça de Deus. Mais um contrato finalizado com sucesso. Então bora pro próximo? Te aguardo nos próximos vídeos, nos próximos destinos. Eu, Cláudio Alcântara, motorista, e você aí do lado dessa telinha aí. Muito obrigado a todos vocês. Valeu, até os próximos vídeos. Valeu, gente. Obrigado pelo carinho. Valeu.